número 3, mais uma aula matemática e a gente está aqui de revisão. Revisão. E revisão é muito importante. Tem alunos que já falam assim, ah, mas eu já aprendi, ah, eu já sabia, eu já sei. Outros ficam assim, Nós vimos isso nas duas questões da aula 2.2. Teve um aluno que ficou assim, meu Deus. Não lembro delta, de nada. X1, X2, verdade. Soma, produto, não lembro de nada. Então, e aí, será que nós estamos perdendo tempo ou ganhando tempo? É, boa pergunta, revisões? Né? Tem aluno que diz, que perca de tempo, quando é que a gente vai começar os assuntos do primeiro ano? Aliás, isso tudo é assunto do primeiro ano, né? Porque, na verdade, o ensino médio é um aprofundamento do fundamental, né? O nome já diz, ensino fundamental dá o fundamento, dá a base para a gente crescer e se desenvolver. Então, o ensino médio, ele vai abordar todos os assuntos do fundamental de maneira mais contextualizada, mais aprofundada. Né? Então aí não é uma perca de tempo, não. É um ganho de tempo, porque quando a gente estiver nas aulas que vamos estudar os assuntos propriamente ditos, assim, né? A gente vai ter o quê? Uma base já, porque a gente viu nessas primeiras aulas. Vocês vão pensar assim, mas nas aulas são 4, tá? A gente elencou 4 aulas como revisionais, aulas, né? Com quiz, com tudo, e recordando alguns assuntos muito, muito principais. Aí vocês vão pensar, lembrei, lá na aula 3 tinha isso, na aula 2 os professores já deram engatado a primeira marcha aí pra gente recordar. Então, a gente tá aqui ganhando tempo, tá bom? Muito, muito tempo. Vamos lá, então? Bora! Aula de número 3, mais revisão na telinha. E hoje o assunto é... Bom, sistema cartesiano e funções. Aqui nós temos conteúdos estudados no nono ano, mas alguns deles são vistos também antes. É, eu acho que a palavrinha até, né? Até. Até, só até que assim, o nono esses aí são assuntos bases do nono ano, não é? Uhum. Mas sistema cartesiano a gente vê desde o fundamental 1, né? É, mas então, aqui no nono já entra mais uma aplicação com a função, mas beleza. Até o nono ano. Sistema cartesiano e funções. Beleza? E aí a gente até já questionou eles, né? E aí, galera, é possível lembrar 100% de um conteúdo estudado? O que, que vocês acham? Bom, 100%. 100%. Às vezes, eu nem lembro o que eu sei. Ah. Mas quando alguém toca no assunto, eu falo assim, eu já li alguma coisa sobre isso. É verdade. Eu já ouvi alguém falando. Eu já fiz um exercício desse. Olha só, eu já vi, eu já ouvi alguém falar, ou eu já fiz um exercício, já treinei. Então, são caminhos que nós vamos mostrar para vocês, que vocês têm que trilhar para... É. Não vamos garantir 100%, porque vocês, estudantes, têm matemática, têm português, têm história, têm sociologia, têm filosofia, são muitos conteúdos. Mas 100% é uma porcentagem muito forte, muito, né? Muito forte. É o todo, é o tudo. Mas a gente tem alguns percentuais para mostrar para vocês de como esse aprendizado desenrola. Acho que a gente pode ficar até aqui na tela, né? Pode. Olha lá, a pirâmide da aprendizagem, né? Então a gente vê aqui nós temos a pontinha lá, né? Que vamos dizer que temos menos, um percentual menos, né? Isso. A ponta do iceberg, né? Então, assim, quando a gente vê lá só a pontinha do iceberg, ninguém sabe tudo que tem pra dentro, né? Pra baixo, incluso aí no mar, né? Isso. E eu achei legal aqui a separação, olha só. Uhum. Passivo, onde eu só vou, né, ver o que está acontecendo, e o ativo. Quando eu vou interagir com o processo. Isso. Isso mesmo, né? Então, vamos lá. 10% lendo. Ler. Só de ler. Só de ler. Só de você ser uma pessoa que lê bastante, você já tem ali 10% garantido de lembrar de alguns conteúdos que você leu. Uhum. Né? Agora, eu já li alguma coisa sobre isso. É, agora se a gente lê e escreve, né? Tem gente que assim, eu só aprendo se eu escrever. Eu tenho que escrever porque aí, na verdade, é uma memória visual. A escrita é uma memória visual, né? Por quê? Porque quando você está escrevendo, depois você lembra da maneira, assim, tem hora que a gente lembra até do quem gosta de dar uma coloridinha aí, né? No caderno, nas formas, destacar. Aí tem gente que lembra assim, que tava até, eu lembro que tava até colorido de verde, de azul e tal, né? Então, você lendo e escrevendo, o percentual já aumentou. Isso. 20%. E uma parte legal aqui, observar. Às vezes eu não sei fazer, mas eu falo assim, hein, Lúcia, resolve aqui pra mim ver tu fazer. Me mostra. Mostra como é que tu fez. Aí a Lúcia começa a fazer, eu olho e falo,
Ah, já sei. Aí, 30%? 30%. Lendo, escrevendo e observando, né? Porque aqui é acumulativo, ó. A gente pode, né, juntar esses três tópicos e fazer já um percentual maior aí no aprendizado. Ver e ouvir. Ver e ouvir. Ah, então quer dizer que às vezes eu tô aqui falando, eu tô aqui te olhando, tô vendo, mas parece que eu tô pensando lá em casa. Tem diferença entre ver e olhar, né? Tem. Às vezes o professor tá dando aula. Tem muita gente que olha, mas não tá vendo, né? Eu tô aqui na sala de aula. Estamos dando aula, falando de sistema cartesiano, função. E o estudante tá na sala de aula assim, ó. Será que minha namorada veio pra aula hoje? Será que vai ter futebol? O que é o lanche? O que vai ter na merenda? Será que vai acabar mais cedo hoje? Será que o professor fulano veio? Será que... Tá olhando, mas não tá vendo, não, né? Não tô vendo. Não tá vendo. Tô até ouvindo alguma coisa longe, né? Agora, lendo, escrevendo, né? Observando, vendo e ouvindo, a gente já adquire aí uns 50%. Melhorando até aí, né? A gente tem ali um meio termo ali de passivo para passar para ativo, ou seja, interagindo com o processo. Agora você é o protagonista. Você não é mais só um observador do que tá acontecendo. Você é parte do processo. Então, quando você começa a discutir... Não é brigar. Discutir é falar assim, hein, Lúcio, mas aqui tu colocou -8. Tu colocou parênteses. Por que tem esse parênteses? Não, parênteses porque tem um sinal negativo. Ah, entendi. Então, aqui vai fazer jogo de sinal. Menos com menos dá mais. Quer dizer, começamos a discutir sobre as o ideias, assunto. As ideias. E quando isso acontece aí, sim, né? O percentual 70%. Passa para 70%. Gente, olha aí. Então, o legal é trocar ideia com os colegas, né? Ninguém é detentor de todo conhecimento. Nem nós. Né? Agora temos as afinidades. Até dentro da própria matemática temos afinidades, né, professor Maurício? Eu tenho uma afinidade muito grande com geometria, o professor Maurício mais com a álgebra. Então, assim, mesmo dentro de uma sala de aula, uns se afinam mais com a língua portuguesa, outros já com a geografia, a história, né? Então vai muito das áreas de conhecimento e cada um tem o seu querer, né? Isso. O seu gostar mais. Mas com isso, você discutindo as ideias com os colegas, você trocando essa experiência, com certeza o aprendizado é mais significativo. E agora nós temos o praticar. 80. Vamos. Ah, eu não tenho tempo lá em casa, mas olha só. Entre uma aula ponto 1 e uma aula ponto 2, vocês, estudantes, têm um tempinho aí que é para praticar, que é para resolver os exercícios. Então é nessa hora que eu vou praticar 80%. Eu vou sentar ali e tentar fazer. Se eu sou, né, se eu tenho facilidade com a matemática, eu vou fazer o quê então? Eu vou ensinar meu colega. Ei, vem cá, eu consigo fazer, olha só, então, mas se tu fizer assim, ó, olha só esse jeitinho aqui, ó. Aí eu vou estar ensinando. E aí nesse 80% que a gente brinca, né? A gente fala brincando, mas é sério. Matemática é prática. Então aí, ó, é fazendo as atividades, tá? Não adianta deixar pra lá, tem que tentar fazer. E quando você não conseguiu fazer, mas a gente faz aqui na resolução, você faz junto, você passa pro seu caderno, passa pra folhinha aí, com certeza aí vai consolidando esse aprendizado, tá? Ensinar os outros é o que a gente já falou, da troca de experiências, né? Das afinidades. Você tem mais afinidade em matemática? Divide isso com seu colega. Por isso que às vezes dizem pra gente, ah, mas vocês são professores, vocês sabem muito, é porque ensinar, aprende duas vezes. Imagina quantas vezes a gente não fica ensinando, reaprendendo, isso, né? Porque a gente está sempre ensinando. Tem aluno que chega e fala assim, ó, professor, esse negócio aqui é fácil? Eu falo, é. Ah, também o senhor vê todo dia. Eu falei, pronto, você já diagnosticou o problema e já deu a solução do problema. O remédio é esse. Vejo todo dia. Então, se você olhar todo dia um pouquinho, ah, mas eu não tenho tempo lá em casa. Você tem tempo na escola. Quando que eu consigo gastar os minutos todos da atividade? Uhum. Quando eu estou treinando, praticando. E o tempo que sobra, eu faço o quê? Eu vou conversar sobre outras coisas ou eu vou tentar mudar ideias com outra pessoa, trocar de informação? E aqui a gente continua sendo estudantes, tá? Aqui nunca paramos. O professor Maurício estuda, a professora Lúcia estuda, então somos eternos aprendizes. Vamos junto, então? E agora, né? E para ajudar sobre, né, os temas, né? Tudo. Sabe o que nós temos? Ah, sempre temos, né? A gente tem muitas atividades e tudo mais. Então, o que a gente tem mesmo? A gente falou lá no comecinho das estratégias de ensino da matemática aqui na mediação. Vamos ver? Vamos lembrar? Olha, então temos dinâmicas.
jogos. E as paródias, né? Que nem a gente falou lá do Delta já, né? D ao quadrado menos 4AC. E assim vocês vão lembrando aí os assuntos, tá bom? Beleza. E agora é hora de questionar vocês novamente, né? Testar os seus conhecimentos sobre o que você recorda do seu ensino fundamental. Aqui tem mais uma foto nós dois lá no, na comunidade indígena, né? A Nomã. Aqui já é a... É a mesma. É a mesma? É, a Nomã em Tupari. Eu tava com a mesma roupa, aí, eu sei. Na hora do lado lá onde é, tá. É, isso mesmo. Muito legal, né? Beijo para todas as comunidades indígenas aí, nossos alunos, tá? Vamos lá, então. Vamos falar um pouquinho de sistema cartesiano e funções. Vocês recordam de sistema cartesiano? Sistema cartesiano. Plano cartesiano também, né? Tem gente que fala plano cartesiano. Mudou, já lembrei. Ah, tem eixo X, tem eixo Y, não lembra? De função, não gostei muito. Função não? Passado, não lembra, não? Ou não gostei, não. É um mas vamos ter que gostar, né? Vamos ter que fazer esse esforço, porque é hora do quiz! Então, hora de esquentar aí, porque a gente vai questionar vocês e com certeza vocês vão recordar de como foi tratado esses conteúdos, tá bom? Vamos lá na telinha, nosso amiguinho aí vem sempre trazendo esse olhinho piscando aí para você. Isso é hora de relembrar o ensino fundamental. Vamos lá, pergunta de número 1. Qual é a posição, aí entre parênteses, coluna e linha da letra K? Então, qual é a posição, coluna e linha da letra K? Aí nós temos lá opções, letra A, 6 e 4, letra B, 4 e 2, letra C, 4 e 3 e letra D, 4 e 6. Primeira coisa é localizar no plano cartesiano a letra K. Segunda coisa é você lembrar qual é a posição, coluna e qual é a posição, linha. Para daí, então, você marcar a alternativa correta. Vamos? Bora lá, vamos pensando. Pensando. E aí, será que o K tá 4 e 6 ou 6 e 4, professor Maurício? Pois é. Ó, eu já sei que a letra K tá aqui, ó. Então, né? Ou é 6 e 4 ou é 4 e 6. Ó, né? Ou é 4 e 6 ou é 6 e 4. E aí, lembra de algum detalhezinho aí? Qual primeiro a gente precisa informar? Quem a gente informa primeiro é o eixo horizontal. Então, 4,6, né? Então, legal, né? Que a gente pode até falar dos outros aqui, ó. Então, quando a gente tem um sistema cartesiano, a gente tem eixo X, né? Eixo X. E a gente tem eixo Y. Claro que aqui não mostrou, mas para o ensino médio, a gente já trabalha sempre dessa forma, né? Então, 4 para X... e 6 para Y. Beleza. Tá? Então essa é a ordem que a gente precisa. Vamos falar aqui quem é as outras letras? Vamos. Por exemplo, a letra L. 2 e 4. Ah, então tem que ser primeiro 2 e depois o 4. Depois a letra P. 4 e 3. 4 para X e 3 para Y. E a letra N? 7 e 2. 7 para X e 2 para Y. Olha aí que fácil. Sempre assim, né? Então a gente pega e faz sempre nessa sequência, né? Sempre os primeiros valores de X, depois os de Y, beleza? Beleza. Vamos dar uma limpadinha na tela e olha aí. Então para a letra K, 4 e 6. Certo? Certinho. Pergunta de número 2. E agora? Na posição E maiúsculo e E minúsculo desse mapa... está localizada a Praça do Sol, a Praça da Paz, a Praça do Vento ou a Praça da Chuva? E minúsculo ou E maiúsculo? E maiúsculo ou E minúsculo? É. Na verdade, aqui o E maiúsculo. Agora ele veio até um pouquinho porque ele botou as letras lá em cima, né? Uhum. Aqui estava embaixo os valores, ó. Mas não altera em nada, tá? Primeiro a gente localiza a posição horizontal, e depois a vertical. Certinho? Certinho.
Tempinho, tempinho. Dole uma, dole duas, dole três. Praça do Sol, né? Com certeza, ó. E maiúsculo, deixa eu pegar um vermelhinho. E maiúsculo, E minúsculo, encontras então aqui a Praça do Sol. Então, trabalhar com o sistema cartesiano é fazer um encontro de informações, né? Temos sempre duas informações, uma na horizontal e outra na vertical. E nós trabalhamos muito no nosso dia a dia hoje com isso, não é? Quando nós vamos fazer viagens ou passeios que nós não sabemos o caminho, nós usamos o nosso Google Maps, né, que dá um GPS mais ou menos com essa orientação. Quando nós solicitamos um carro de aplicativo, ele também nos localiza a partir desse modelo de localização. Só que lá usando, por exemplo, né, as rotas de da Rosa dos Ventos, né? Isso, do nosso... Do norte, dando o nosso norte. É, os pontos cardeais, né? Isso. Vamos lá, vamos localizar as outras aqui? Vai. Praça da Chuva. Vamos lá, Praça da Chuva. Vai estar no A maiúsculo e no E minúsculo. E minúsculo. Beleza. E Praça da Lua. Da Lua tá no... Praça da Lua. G. G maiúsculo aqui, ó. G maiúsculo, J minúsculo. Isso. Ah, Praça do Sol já temos, né? Praça da Paz. PP. Praça da Paz. F, C. F maiúsculo, C minúsculo. E aí a gente vai praticando, né? Ainda tem a Praça do Vento. Praça do Vento temos. Tá ali entre, né? O H, né? Mas tá mais no I, né? Tá mais no I. I maiúsculo, D minúsculo, né? Beleza. I maiúsculo, D minúsculo. Olha aí, que legal. Isso aí é uma localização do fundo do quintal, né? É. O aplicativo joga na rua de trás. Verdade. Mas legal que a gente já vai identificando aí e praticando mais, tá bom? Vamos para a pergunta de número 3. Simbora! Considere a função dada por y igual a 3x menos 12. Para x igual a 6, quanto vale o y? Aqui nós temos um detalhe importantíssimo. Trabalhamos na aula 2. É só substituir o x pelo número 6. E vai dar um resultado disso. Resolve a expressão numérica e vai dar o valor do y. Pronto. A diferença de equação para função é que na função, valores substituídos em x dá resultados em y, né? Na equação era uma incógnita apenas. E a gente buscava uma igualdade verdadeira. Beleza. Então é só substituir o x pelo y e você vai encontrar 10, 8, 6 ou 4. Tempinho para vocês resolverem, multiplica e subtrai. Vocês vão lembrar dessa máquina de calcular mais para frente. Uhum. Dá uma pensadinha aí, o x vale 6. Isso. E lembrando que aquele 3x é uma multiplicação, tá? Beleza. É 3 vezes x. 3 vezes x. É 3 vezes 6, né? Certinho? Certinho. Uau! Vamos lá? Tempo! Pensando, pensando! Multiplicar por 3 e tira 12. Multiplicar por 3 e tira 12. Quem eu vou multiplicar por 3? O 6. Nesse caso, é o 6. X vale 6. Então, vamos substituir aqui? 3 vezes quem? 6. 6 menos 12. O nosso X vale 6. Isso tem que ser igual a um Y, né? Um valor que eu estou descobrindo. Ou, seguindo ali o padrão, Y é igual a isso, né? Vamos lá, então. Y vai ser igual a 3 vezes 6? 18. 18 tira 12? Fica 6. Fica 6, né? Então, por coincidência, o X é 6. O Y também vale 6. Certinho? Beleza, certinho. Olha, que bacana, né? E assim a gente vai seguindo aí, já trabalhando as funções. Vamos de pergunta número 4? Vamos. Vamos lá? Esquentando a aula de hoje, vamos vendo. O valor que falta na tabela abaixo é menos 7, menos 5, 5 ou 7? Ali nós temos os valores de x, olha lá, 0, 1 e 2.
que entram na máquina de calcular. É, nós que temos a gente não falou ainda isso, de máquina de calcular, né? Entra na nossa, na substituição do X, vamos melhorar. Quando o X vale zero, o resultado deu? Menos 1. Quando 3 vezes 0 dá 0. 3 vezes 0 dá 0, sobrou menos 1. Quando o X vale 1? 3 menos 1, 2. 3 vezes 1, né? Aham, 3 vezes 1, 3. 3 menos 1, 2. Então o resultado deu 2. Agora vamos dizer que o X valesse 2. Quanto valeria o resultado? Para completar a tabela. Pensa, pensa. Tempinho na tela, vamos pensando e chegar a uma conclusão. X vale 2. Então, 3 vezes X, tira 1. Multiplicar por 3 e tira 1. Multiplicar por 3. Todo número que você substituir ali em X tem que multiplicar por 3 e tira 1. Beleza. Subtrai 1. Vamos lá, então? Quanto vale o X? 2, né? 2. Multiplica por 3. 3 vezes 2. Então, vamos lá aqui. Vamos dizer que a gente está aqui embaixo. 3 vezes? 2. 2. Multiplica por 3 e tira 1. O nosso X agora vale 2. 3 vezes 2? 6. 6. Tira 1? 5. 5. Então, o valor que falta aqui na tabela é o 5. Alternativa correta é a letra C. Legal, beleza, né? Muito top bom. Das galáxias. Vamos de pergunta número 5. Simbora, minha gente. Numa comunidade indígena, o brinco artesanal custa R$25. O preço a pagar Y em função da quantidade de brincos comprados é... Por exemplo, se eu comprar um brinco, um par de brinco, eu pago R$25. Se eu comprar dois é 50. É, a não ser que tenha desconto, né? Mas aqui não está considerando as promoções. Se comprar 3? Ah, daí é 75. Se eu comprar 4? R$100. E se eu quiser comprar X brincos? Então o que eu preciso fazer? Então, você percebeu a ideia que nós estamos tentando resgatar em vocês? Lá do nono ano, se eu comprar um, eu pago 25. Se eu comprar dois, eu pago 50. Por quê? Porque eu estou multiplicando a quantidade de brincos comprados. E se eu comprar X brincos? Essa é a pergunta. Qual é a função de Y que nós temos em função da quantidade de brincos comprados? X. Então é 25 vezes X? 25 vezes X. Mais X? 25 menos X ou 25 dividido por X, que é barrinha de divisão, tá? Barrinha de divisão. Dividido, eu acho que não, hein? Que não, perder, né? Hein? Tá, mas e o menos também, vai não, perder, é, né? Eu acho que não, não vai. Eu acho que ou soma ou multiplica, né? É. Mas se eu somar, professor Maurício, um brinco vai dar 1 mais 25, 26? 26, não, tá errado. Tá errado. Então, a resposta correta, a função que mostra a venda de brincos artesanais na comunidade indígena vai ser 25 vezes X. Se for um brinco, 1 vezes 25, 25. Se forem dois brincos, 2 vezes 25, 50. Se forem 3, então vai se. É, o que vai acontecendo é ir multiplicando por X. X, beleza. Beleza? E aí, até aí, tá tudo bem? Tudo tranquilo? Ó, a gente aqui, além de ensinar o assunto, questionar o aprendizado, dar resolução das atividades, a gente também dá dicas, tá? O tempo todo vocês vão se deparar com situações que a gente vai ensinar vocês a estudar. Ensinar sim, né? A gente também tá aprendendo, né? Claro, né? Mas a gente, o que a gente já conseguiu detectar do que é preciso, né? Para poder ter um proveito melhor, né, professor Maurício? A gente também vai... socializar, dividir com vocês essa experiência. É bem simples. Lembra da pirâmide? Por exemplo, na pirâmide tinha lá alguns caminhos em que nós conseguiríamos guardar os conteúdos. Alguns deles de maneira passiva, só observando. E olha, tem muito aluno que só de observar e de ver alguém fazendo alguma coisa ou explicar alguma coisa, já aprende. Mas nem sempre é assim que funciona. Então, nós estamos começando o ensino médio. Então, nós precisamos já se organizar. Por quê? Porque a partir de agora, nós caminhamos para sermos estudantes, continuarmos aquilo que já fazemos, ajudando os pais em casa, ou
nós saímos da etapa estudante e viramos desempregados. é simples. É. Quando chega no terceiro ano, você ou continua estudante, indo para a universidade, fazendo um curso superior, fazendo um curso técnico. Desempregado até ali, né? Se já arrumou um emprego, tá de boa. Sim. Né? Mas aqui, ó, a gente questiona vocês assim, será que você sabe estudar? Sabe. Né? Se você sabe, né? Você já tem seu, como é que se diz, seu processo aí de estudo, beleza, né? Ah, porque cada um tem um jeito, né? Mas se não, a gente tem algumas técnicas de estudo aqui para passar para vocês. Bora. E aí vai ajudar vocês a também desenrolar aí, não só em matemática, mas nas outras disciplinas, tá bom? Vamos lá na telinha, então. Técnicas de estudo na tela. Primeiramente, a gente faz um planejamento. E dentro desse planejamento, a gente precisa fazer duas coisas. Você vai definir o objetivo desejado. Ah, eu quero ser... Eu quero fazer o curso X. Ah, eu quero fazer o curso Y. Ah, eu vou continuar fazendo o que eu já sei fazer. Então, você vai definir o seu objetivo. Antes de começar uma caminhada, deve-se saber qual será o seu destino. Planeje sua preparação. Ah, então decida quais serão os métodos utilizados, programas, simulados e revisões. Aqui, você define o objetivo, né? Porque antes de começar uma caminhada, a gente precisa saber onde a gente quer chegar. E aí você planeja a sua preparação. O que, que eu vou fazer para chegar lá? Isso. Beleza. Né? Beleza? Depois do planejamento, a gente adota um método. Não procure formas mirabolantes de estudar. Ah, eu vou estudar aqui porque fulano lá passou para medicina e ele estudava 20 horas por dia. Não precisa disso. É melhor uma hora de estudo bem aproveitado... É melhor uma hora de estudo bem aproveitado do que 3, 4, 5, 6 horas sem concentração. Tem aluno que vai estudar e coloca 20 livros na mesa. Aí começa a ler um, fala, isso aqui é muito chato. Aí vai para outra, matemática não é de Deus. Aí vai para física, misericórdia, nunca aprendi física. Aí vai para... Não, escolhe, faz um só. E aqui diz, procure estudar sempre em um horário específico, né? Identifique a sua melhor maneira de absorção da disciplina. Porque cada um tem um jeito de estudar, não é verdade? Tem gente que prefere estudar na calada da noite, ali depois das 11, todo mundo foi deitar, foi dormir, a concentração chega. Já tem gente que prefere acordar bem cedinho, bem né? Cedinho. Quem ajuda aí a tirar leite, né? Na zona rural, aí nos sítios, sai cedinho, tira o leite, volta, prepara o cafezinho e dá aquela estudada. É de cada um, isso é muito particular. Então, você define o melhor horário para você estudar, mas a questão de fazer sempre no mesmo horário é interessante, porque o seu organismo já acostuma. Já acostuma. É igual uma academia, é igual qualquer atividade que você for fazer regularmente. Não, não precisa nem ir longe, né? Não. Você vai tirar leite, você falou do exemplo do leite, né? Ordenhar. Se eu não tirar no horário certinho... Não adianta, vou tirar leite hoje 10 horas da manhã. Porque tem um horário certo, isso. Tem um modo certo. E assim, o seu organismo também se adapta com aquilo, né? Assim, o seu corpinho já sabe, então das 6 às 7 eu tenho que dar uma olhada, tenho que dar uma estudada. Tá? Então define o seu horário, porque o planejamento, ele só vai ser válido se você colocar em ação, né? Então não adianta a gente planejar. Claro que pode haver os contratempos, sim, né? Às vezes a gente planeja uma viagem, né, professor Maurício, como foi o caso, né? Planeja uma viagem, acontecem alguns contratempos e aquilo não sai como planejado. Pode acontecer? Pode. Mas a gente precisa fazer as ações para eventuais mudanças de plano, né? Isso. Mas a gente tem que colocar na nossa mente o plano e buscar procurar colocar em ação também, certo? Beleza. Vamos continuar nossas perguntinhas? Vamos lá? Pergunta na tela agora de número 6, olha lá. Um garoto arruma palitos... fazendo uma sequência de triângulos. Quantos palitos ele usaria para montar a quarta sequência de triângulos? Então, olha só, na primeira sequência, ele usou 3 palitos de fósforos. Na segunda sequência, ele usou 9 palitos de fósforos. Na terceira sequência, ele usou... 9 com 9, 18 palitos de fósforos, não é isso? Então, na primeira, vamos lá, 3? 3. 3. Na segunda? Na segunda... 3, 6, 9. 3, 6, 9. Uhum. E aqui? 3, 9 com 9, 6, 18. 9, Então, é como se fosse aí o... Temos aqui também 6 triângulos, né? Isso. E 3 vezes 6, também chegamos a essa conclusão. Vamos lá agora. E se fosse para montarmos a quarta figura? Como ficaria?
Quanto? 24, 27, 30 ou 33? Bom, o que eu percebi aqui, ó, é que ele está enfileirando uma quantidade embaixo dos que já tinha. Foi, lá. Foi mesmo. Lá. Tanto é que está pretinho o que pretinho o que já tá tinha subindo, e vermelho o que está sendo adicionado, né? Então ele vai ter que adicionar no outro uma sequência com quatro triângulos. Com três palitos cada um. Três palitos, então quatro vezes. Vai adicionar 12 palitos, então? Isso. 12 palitos mais os 18 que já tínhamos, então teremos aí um total de 30 palitos. Muito bem. Olha, nós estamos falando juntinho. Vamos lá, pergunta de número 7. O valor de y na função y igual a x ao quadrado menos 7... Para x igual a 3, é 0, é 2, é menos 2 ou é menos 4? Então, no lugar do x eu vou colocar 3. E a minha função é eleva ao quadrado e tira 7. Eleva ao quadrado e tira 7. Tempinho aí, tempinho. Vamos lá. Tananã, tantanã. Dou-lhe uma, dou-lhe duas, dou-lhe três. Quando a gente substitui o x por 3, o que que acontece? Substitui o x pelo 3, vai ficar 3 ao quadrado menos 7. Ah. Opa, tô dando cola, ó. Pensando alto, dando cola pro menino. Verdade, né? Olha aí. Então, um número ao quadrado tira 7. Então, esse número é 3, né? Então, vamos lá? Y vai ser igual a quem? 3 elevado a quem? Ao quadrado tira 7. 3 elevado ao quadrado. 3 ao quadrado é 9. 3 vezes 3, né? Tira 7. Resposta correta, 2. Letra B, olha aí. Beleza? Beleza. Então, fizemos aí mais uma substituição na função. A gente já está trabalhando função com vocês de maneira intuitiva. Vocês já estão resolvendo muita coisa, tá? Pergunta de número 8, agora é com vocês. Um produtor rural vende sacas de café e os vende com uma margem de lucro de 60 reais. Então, o produtor rural vende saca de café e os vende com uma margem de lucro de 60 reais. Sendo Y a margem de lucros e X a quantidade de sacas de café vendidas, qual a expressão determina essa margem de lucro? Essa daqui está de graça, porque está igualzinha, igualzinha à que nós vimos anteriormente dos brincos. Isso mesmo, igualzinha. Igual. 60 reais, né? E aí, será que vai ser... X dividido por 60, 60 vezes X. Como disse que é igualzinha dos brincos, a galera já sabe a resposta, né? Uhum. Com certeza, o que a gente precisa fazer? Multiplicar por 60. Todo valor que vier a ser demonstrado ali no lugar de X, multiplica por 60 para dar a margem de lucro. Isso. Aí das sacas de café vendidas. Então, a alternativa correta é a letra B. Muito bem. Vamos lá, pergunta de número 9. Estamos finalizando o nosso quiz da aula de hoje. Passa tão rápido quando é quiz, né? Que a gente nem percebe. Gente do céu, olha ali, já faltam 6 minutos. Nossa, vai lá, vai lá. Dada a função... f de x igual a x ao quadrado menos 4x mais 4, o valor de f de 2. Percebe que agora mudou um pouco o formato, f de 2. Não falou que o x é 2, mas de toda forma falou, porque é f de x. E se f eu estou falando 3. Que o f de 2 é porque no lugar do x vai 2, né? Então tem que elevar ao quadrado, multiplicar por menos 4 e somar com 4? Isso. Ah, então vamos dar um tempinho maior, né? Vai lá, pensa, pensa! No lugar do x, agora essa equação vale 2. Resultado é 0? É 1. É 2? Ou é 3? E aí? É um desses 4, eu tenho quase que certeza. Né? Só se a gente cometeu um equívoco e não botou a resposta correta, né? X ao quadrado menos 4x mais 4. É raro a gente ficar quieto, né? Uhum. Mas acontece. É, mas acontece. Tem que dar um tempinho para eles pensarem, né? Senão a gente
fica só falando, falando. Eu não sei, eu não tenho problema para falar, entendeu? Eu falo. Não tem problema. Vamos lá! E aí, galerinha? O X vale 2. Então, vamos resolvendo aqui com eles? Vamos. Bora ver? Então, temos aqui uma equação que agora nós temos que colocar no lugar do X. O 2. Então, no lugar do X vai ser, em vez de X ao quadrado, é 2 ao quadrado. 2 ao quadrado. Se era menos 4X, vai ser menos 4 vezes 2. Mais 4. Certo? Certinho. Com isso, a gente percebe que agora é só partir para os cálculos, né? E aí a gente consegue achar o F de 2. 2 ao quadrado. 4, que é 2 vezes 2, né? Menos 2 vezes 4. 8. 8 mais 4. Olha aqui, ficou fácil, né? Porque eu tenho 4 mais 4. 8. E tira 8? 0. 0, né? Ó, 4 mais 4, 8. Tira 8, 0. Então, a resposta correta da minha função atribuída aí no exercício é a letra A. Muito bem, muito joia. Certinho? Certinho. Vamos de pergunta número 10, voltando um pouquinho agora para o plano cartesiano. Olha lá, a pergunta é... Qual é a posição coluna-linha da estrela? A posição é F3? É 3A? É A3 ou 3F? F3, 3A? A3, 3F. Parece... nome daquelas fitas, né, que dupla face, que cola bem, é 3M aquela, né? 3M. Mas aí tá aparecendo F3, 3A. A3 ou 3F? Bom, de cara a gente já consegue observar que tem F, né? Tem F. E tem 3. E tem 3. Então ou F3 ou 3F. Mas a galera já entendeu que já explicamos que primeiro a gente pega a informação da linha da horizontal, né? Depois da coluna. Aqui disse coluna, linha? Isso. Mas é porque assim, né? Na 3, nós temos a posição 3 na coluna. Na coluna, tá pé, é. Então só para eles, clarear para eles, né? Isso. Coluna, linha. Mas a informação a gente pega primeiro as que estão na horizontal, para depois as da vertical. Isso. Beleza. Então, coluna, linha, 3F. Resposta correta é a letra D. Muito bem! Mais uma aula revisional de quiz que, na minha opinião, eu gosto muito porque passa muito rápido e a gente consegue verificar o aprendizado de vocês e vocês mesmo conseguem fazer, né, esse diagnóstico, e com certeza isso vai facilitar bastante lá na frente. Quando a gente tem aula de sistema cartesiano. Tem, vai ter mais pra frente. É. Mas é interessante que você colocou... Nós esperamos e estamos, né, ali ansiosos que vocês estejam diagnosticando os seus pontos fracos. Vocês estejam bem assim, ó, isso eu não lembrava. Meu Deus, eu fiz isso no passado, eu acho que isso aqui eu não estudei. Mas não se preocupem, tá? Essas aulas são aquelas aulas só de remexer. Só para poder tirar dali. Vocês viram que até começou com a professora já ali, ó. Né? É aula de remexer. Elétrica, ela tá pilhada. Eu acho que estão soltando elétrons aqui. Ela tá não elétrica. É que eu sou animada, né, professor? Os meninos do segundo e do terceirão já conhecem, né? Já conhecem como é que é essa dupla aqui. A galera do primeiro ano tá agora nos conhecendo. Mas nós somos muito animados para passar aí os assuntos para vocês, né? Beleza. Então... Ficou faltando o nosso brincando com os números. Vamos lá então, na telinha, é hora de ver o seu raciocínio lógico. A pergunta de hoje é um enigma. Quem é filho de seu pai, mas não é seu irmão? Eita. É sua irmã? É irmão? É você? Ou é seu primo? Bom, irmão ele falou que não é. Ah. Não é seu irmão. Quem então, é filho quem é? De seu pai, mas não é seu irmão? Quem é? Pensa, pensa, pensa. E aí? Nossa, esse é... Quem é fácil, filho de seu fácil. Pai, mas acho que não é, fácil. É seu irmão? O diretor fica pensando aqui também, né? Tentando achar a resposta. Vamos lá, galerinha! Finalizando a aula de hoje, a gente já concluiu aí o nosso quiz revisional, a gente deu dicas e macetes de percentual de aprendizagem, né? A gente também falou sobre técnicas de estudo, então isso é muito legal, porque aí a gente vai trazendo também alguns caminhos aí para facilitar para vocês, tá certo? Beleza. Por enquanto a gente fica por aqui, mas já já a gente vem com o restante, né? Aula 3.2. Até lá!